Quero cumprimentar os colegas vereadores, amigos que nos acompanham aqui pela TVL, que nos acompanham também nas redes sociais. Primeiro, quero fazer um convite, senhores vereadores. Informo que na próxima quinta-feira, dia 8, às 11 horas, aqui em plenário, será realizado audiência pública de prestação de contas da gestão do Sistema Único de Saúde e apresentação de relatórios quadrimestrais, gestão de maio a agosto de 2022, junto com as comissões legislativas, sendo muito importante a participação dos senhores. É importante que participem, porque a gente vai precisar fiscalizar e cobrar, essa é a nossa função, mas principalmente já aproveitamos o ensejo para fazer algumas cobranças para os próximos meses agora, principalmente nesse período de férias. Então nós temos que fazer. O mais importante é que tenhamos aqui o maior número possível de vereadores para fazer essa cobrança junto à Secretaria de Saúde e fiscalizar os números que ali têm. Enfim, senhores, eu estive, vereador Alemão, vereador Maurício Gol, eu estive, como sempre venho fazendo, em diversas visitas no CI Arão Rebelo, lá na velha, vereador Adriano Pereira, e com a diretora Rita Pimpão. Se puder fazer a gentileza de colocar a foto aqui, essa servidora aqui, Tereza Cristina, mais de 30 anos de CI, ela estava se despedindo, 30 anos só de CI Arão Rebelo. Ela estava se despedindo, as crianças fizeram homenagem, tive a oportunidade de estar lá participando desse momento maravilhoso, junto com a Tereza Cristina, junto com toda a equipe escolar, enfim. Isso, eu não tenho tempo aqui, eu não consigo acompanhar se o tempo está aqui, então, senhores, aqui não está aqui. Mas, enfim, de qualquer forma, a gente vai continuando, depois só dar um toque para chegar ao tempo certo. Enfim, mas aqui, agora, tem a próxima diretora que vai assumir também, para o próximo ano que vem. O mais importante, e aqui eu quero ressaltar, senhores vereadores, é que nós temos que cobrar quando se fala em educação. Eu vi aqui, o prefeito aprovou o 14º salário para os professores, aprovou prêmio inovador dos professores, enfim, e eu acho isso justíssimo, e eu, enquanto professor, vou sempre cobrar isso. Mas nós precisamos também olhar as outras pessoas que também fazem educação. Se vocês vissem o carinho que essa servidora tinha, e é uma servidora que cuida, se eu não me engano, lá da limpeza, não era professora, mas o carinho que as crianças tinham, o carinho que as pessoas que ali, os professores, mas principalmente as crianças pequenas tinham com essa servidora, isso demonstra que a gente também tem que pensar no secretário escolar, tem que pensar no coordenador escolar, nós temos que pensar em outras funções, nos servidores que lá estão fazendo a limpeza, a manutenção, nós precisamos também pensar nesses servidores, em todos, auxiliar administrativo, todos que estão dentro da escola, dentro do CI. Quando fala de educação, não dá apenas para falar de professor especificamente, nós precisamos falar de todos que estão lá. Então, isso a gente precisa de uma valorização, e eu gostaria muito, né, que o executivo também começasse a repensar nessa postura e valorizar também esses servidores que lá estão, como é a servidora Tereza Cristina, que com certeza faço aqui um chamado para o executivo, que possa realmente homenagear essa e outras tantos servidores que já estão findando a sua carreira, estão no seu descanso merecido. Seria importante esse final, que a prefeitura pudesse repensar um pouquinho em como homenagear essa pessoa que tem mais de 30 anos, e assim como elas, muitos outros. Eu também quero falar aqui, nessas chuvas todas que nós tivemos aqui em Blumenau, vou me colocar apenas, e faço aqui, vereador Tuca, me solidarizo isso também, a outras cidades que passaram por momentos piores do que o nosso, só que eu quero aqui falar sobre a resposta rápida da secretaria. A secretaria teve... Obrigado, vereador. A secretaria teve aqui... E aí eu vou falar especificamente da Secretaria de Manutenção, a resposta pronta, rápida, né? E isso que nós queremos do poder público. Então, quero parabenizar o Ricardinho, secretário, e toda a equipe de engenheiros, enfim, servidores que estão lá na ponta. Isso que é importante. Toda vez que acontece aqui, quando Kleber aqui, que é presidente dos moradores, quando a comunidade tem nesses problemas da tempestade, de chuvas, nós precisamos rapidamente ter a resposta rápida do Poder Executivo. Né? Desobstruir as ruas, desobstruir as bocas de lobo, enfim, o mais rápido possível por parte da Secretaria. Isso, pelo menos, aonde eu passei, aonde eu vi sendo noticiado, aonde as pessoas me procuraram, eu realmente tenho que parabenizar, porque vi a resposta pronta, rápida. E quando eu me refiro, não falo apenas da Secretaria de Manutenção,
falo também da Secretaria de Defesa Civil, falo também de outras secretarias, a Secretaria de Assistência Social, a Secretaria de Saúde, ou seja, todo um conjunto que tem que estar preparado. Aqui também falo no Estado a questão da Defesa Civil do Estado, mas também da Celesc, que rapidamente, quando acontecia alguma queda de árvore na iluminação, ela rapidamente ia lá e restabelecia a energia elétrica. Então, essa resposta rápida é o que o contribuinte quer. Nós sabemos que nós vivemos numa localidade que, infelizmente, vai passar por esses problemas de chuva. Vai ser agora, vai ser daqui a um ano, vai ser daqui a um mês, vai ser daqui a 2 anos, 3 anos. Infelizmente, nós temos esse problema. Então, cabe a nós nos prepararmos, não só a questão da mitigação, mas também nos prepararmos com equipe rápida, de pronta resposta, de lá, desobstruir as ruas, arrumar, enfim, fazer rapidamente para que possa dar o menor dano possível ao contribuinte, ao cidadão menor. Isso, de fato, eu percebi que foi dentro das possibilidades que as secretarias aqui do município têm. Então, realmente, parabéns. E vou continuar cobrando, vou continuar fiscalizando, como muitos dos senhores vereadores vêm fazendo também. Toda vez que acontece algum problema numa rua, num bairro, tem feito o pedido para que seja feita a intervenção o mais rápido possível. Obrigado a todos.